Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui na aula de reforço do Tio Cláudio. Hoje eu vou tirar uma dúvida de muita gente. Eu vou utilizar S ou Z. Primeiramente nós vamos ler este nome aqui. Eu vou soletrar para você que ainda não sabe ler, né? Olha, nós temos aqui, olha, casamento, ou seja, C-A é K, S-A, ZA, M-E-N, me-T-O-To. Juntando as 4 sílabas, nós vamos formar a palavra casamento. Primeiro detalhe aqui é que na palavra casamento, a letra O tem o som fraco de U. Outro detalhe importante é que é escrito com S, mas tem o som de Z. Olha, casa, ó, za. Por que que o S na palavra casamento tem o som de Z? É justamente porque o S sozinho, entre 2 vogais, ele tem o som de Z, certo? Muitas pessoas têm dúvidas sobre isso. Então, casamento, a letra S tem som de Z, porque ela se encontra sozinha entre 2 vogais. Certo, pessoal? Um abraço, Deus abençoe a todos.